uma cacetada aqui. Eu vou levar uma cacetada e cai pra trás. Tá rolando assim, não, bom. Amanhã é. E o gado de leite? Sorteiro. Pra dormir no triângulo. Hã? Onde morreu o boi velho? Sabe onde morreu o boi velho, né? Sei. Bota elas pra ali, pra dormir ali. Quando é amanhã, volta pra lá de novo, pro cercado da matinha. Que tem água, né? Toda tarde tem de botar pra cá. Tá filmando, vou ver. Outro parou. Tá bom, velho. Os peixes a gente puxar, viu?